Opa! Sabe o que tem dentro da lata de tinta spray? Sabe aquele barulhinho que dá sempre quando você dá uma chacoalhada na lata? E o importante é chacoalhar a lata bem sempre antes de usar? Pois é, eu sempre tive a curiosidade de saber o que tem dentro dessas latas spray que faz esse barulho, ó. Ó, parece uma bolinha, né? Mas aí eu fiquei com a curiosidade. Será que é uma bola de madeira, uma bola de ferro, titânio, alumínio, alguma coisa assim? Que eu vou fazer o teste hoje para ver qual é essa bolinha aqui, tá bom? Mas primeiro eu queria pedir para vocês se inscreverem no canal, deixar aquele like bagual aí que é para fortalecer o canal, para a gente continuar com o nosso trabalho no YouTube, né? E principalmente para dizer para vocês que não façam isso em casa. Eu vou fazer aqui com toda a segurança, com todos os EPIs, tá? Isso aqui é só uma curiosidade para saber o que tem dentro. E assim eu faço, você não precisa fazer, porque vão ficar sabendo já qual é o segredo dessa bolinha, tá? Segundo, todo spray, toda lata de spray, tá? Seja ela tinta ou outro produto, mas principalmente tinta, que é o que nós estamos falando aqui agora, tá? Ela, por mais que ela esteja vazia, você aperta a válvula, ó, não sai mais tinta e nem ar. Mas toda a lata, ela ainda contém um pouco de tinta dentro dela e principalmente gás dentro dela ainda, mesmo depois de você apertar a válvula no final, tá bom? Então fique atento a esse detalhe aí, ó. Não jogue a embalagem vazia, supostamente, entre aspas, vazia, no fogo, principalmente em fogueira, churrasqueira, que o pessoal às vezes faz essas loucuras, né? Que ela vai explodir, tá? Ela contém gás ainda, mesmo você achando que ela está, ó, vazia. Ela tem gás ainda. Eu aperto aqui a válvula e ela não sai mais nada, ó. Mas ela contém gás ainda ali, tá bom? Então fique esperto nesse aspecto aí. Então agora vamos para o teste. Vamos ver, afinal de contas, que bolinha é essa aí? Da onde veio essa bolinha? Por que essa bolinha está aí? Você ouviu aí o barulho do gás, do ar saindo do gás, né? Saindo? Pois é, eu fiz um furinho aqui, ó. E o restante do gás que tinha, ele saiu. É esse gás que faz a explosão na hora de você colocar isso aqui no fogo, na churrasqueira. O Tony tá aí cheirando, vai lá, Toninho, vai. E, então isso aqui é perigoso, tá? Olha, agora vamos ver, afinal de contas, que bolinha é essa. Primeiro eu queria esclarecer que essa bolinha aqui é necessário ter nas latas de spray de tinta por causa desse movimento que você faz, né? Quando faz esse movimento aqui, ó, tá? Ele vai misturar a tinta para que a tinta não fique muito pastosa, muito dura, né? Para sair na válvula ali, tá? Então, toda lata de spray de tinta, que eu saiba, pelo menos é tintas, né? Tem essa bolinha. Eu acho que outros tipos de spray não tem. Pelo que eu vi, não tem. Inseticida não tem, óleo não tem. O que eu achei mesmo é só mesmo nas latas de tinta. Olha aqui, ó, tem a mangueirinha que vai fazer o pescador lá embaixo da tinta. Por isso que ela tem que estar sempre sendo bem mexida com essa bolinha que tem aí. E agora ó, essa aqui não tinha muito
muito excesso de tinta. Tem bem pouquinha tinta lá embaixo, lá parada, mas tinha bastante gás, que vocês viram quando eu furei, né? Vou furar outra aqui para vocês verem o gás que sai, ó. Vou tentar aproximar mais aqui para vocês verem. Escuta só o barulho que vai sair do gás aqui, ó. Viu? Outra. Viu? Outra. Olha essa aí, gordinha, ó. Muito mais gás tinha, hein? Imagina o perigo disso aqui, jogar dentro de um fogo. Bom, eu já tirei a bolinha da lata. Tô limpando ela aqui e agora vamos revelar para vocês que bolinha na verdade é essa, tá? Olha aí o símbolo do YouTube na pele, hein? A bolinha que tem dentro dessas embalagens de tinta spray, ela é bolinha de gude, pessoal. Olha aqui, ó, bolinha de gude, bolinha de vidro de gude, que a gente chama, né? Daquelas que a gente brincava de bolinha de gude, ninguém brinca mais. Antigamente essas bolinhas eram esferas de ferro. Bem lá, antigamente, lá eram bolinhas de ferro de esfera. Hoje não é mais, hoje é bolinha de gude que sai bem mais barato para as empresas colocarem e funciona também, tá bom? Então, essa é a bolinha que tem dentro das latas de tinta spray. Bolinha de gude. Olha aí, ó. Bolinha de gude dentro da lata de tinta spray. Tá bom? Forte abraço a todos. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal. Ativem o sininho e deixa o like bagual aí para fortalecer o canal. Olha aí, ó. Eu nunca soube jogar bolinha de gude, mas vamos ver se dá para jogar. Olha aí, ó. Valeu, pessoal.